começando mais um Rango do Alê e hoje com um prato muito especial, muito gostoso. Alguns lugares têm de formas diferentes de fazer e a gente vai entrar nesse mundo agora. Estou falando do cuscuz. Quem não gosta de um delicioso cuscuz, não é mesmo? Então, a gente descobriu que tem vários tipos de cuscuz. E a gente vai querer fazer uma receita em cada programa agora, certo? Para começar, a gente vai fazer o cuscuz paulista. É um dos preferidos da galera, né? Vamos dizer assim, não é porque é paulista, não. O nordestino é um pouco diferente, também é uma delícia. A gente vai fazer mais pra frente. Tem o marroquino, tem cuscuz doce. Meu, é muito legal entrar nessa área aí, certo? O cuscuz, na realidade, é uma farinha de milho, tá? Flocos de milho, né? Então aqui, ó, essa farinha aqui, né? Ela é especial, já vem pronta, então o grande segredo está aqui nessa farinha aqui, tá bom? Tem umas que vêm em flocos mais grossos e tal, a gente vai utilizar esse aqui, que é o flocos tradicional que se encontra no mercado aí para vender, um preço popular, é barato, vale a pena porque é barato, beleza? Então para começar, eu vou dar uma umedecida aqui nessa nossa farinha aqui, certo? Esses farelos, vamos dizer assim. E aqui eu coloquei um pouco de margarina e nós vamos esquentar essa nossa frigideira aqui, certo? Eu vou dar uma derretidinha nela. Vamos esperar ela dar uma derretida. E depois eu vou acrescentar a nossa água, certo? E agora a gente vai começar a colocar os nossos ingredientes. Existem vários jeitos de fazer. Se você for fazer de frango desfiado, por exemplo, joga agora para dar uma fritadinha nele. Então vai estar bem bacana. Você pode cozinhar antes também, não tem problema nenhum, certo? Então aqui já tá levantando fervura, esse fogãozinho você sabe que ele é bala. E aqui a gente vai colocar alguns ingredientes. O que, que eu trouxe hoje aqui, ó? Eu trouxe ovo cozido, certo? A gente vai usar mais pra frente. Eu trouxe cebola, já tá picadinha. Eu trouxe também azeitona fatiada, tomate seco e pimentão amarelo. Esses aqui são os componentes. Trouxe um ingrediente especial pra gente usar na finalização. Pimenta biquinho, aquela que não arde, certo? E o nosso cuscuz vai ser de atum, beleza? Atum foi o escolhido para hoje. Então vamos lá, vamos começar a fazer um pouquinho de fumaça aqui. Vamos colocar a cebola, já tá fatiadinha já, para dar uma breve fritada. Não precisa fritar, sabe? Aquela coisa toda não. Vamos colocar a azeitona aqui, já tá fatiada. E vamos picar aqui, ó, rusticamente, tá? O tomate seco. É uma delícia, né? Tá? Já podemos acrescentar também. E o pimentão amarelo também. Rusticamente, tá, gente? Não tem muito... Eu não quero que ele fique num padrãozinho, não. É coisa bem rústica mesmo, tá? Se quiser rasgar até com a mão, pode fazer também. Não tem problema nenhum, não. A ideia justamente é essa, fugir um pouco dos padrões. Bora lá. O ovo eu vou deixar pro final, depois vocês vão entender por quê. Então aqui, ó, uma breve fritada. Você pode ver que ele já tá dando um colorido diferente, especial, certo? Qual que é a ideia agora? Agora a gente vai acrescentar o nosso atum. Certo? E mais uma vez, uma breve picadinha. Você pode se perguntar por que eu coloquei a margarina. Você pode colocar o azeite, o que você quiser. Justamente para ele dar uma umedecida e ao mesmo tempo facilitar na hora da gente tirar o cuscuz na parte final. Vocês vão entender por que. Quando chegar nessa parte eu vou falar para vocês também. Tá bom? Então ela tem que ir ali justamente para essa finalidade, de deixar ela um pouco gordura. A gordurinha vai ajudar a finalizar o prato, você vai entender. Agora é a hora da gente colocar a água. Coloquei aqui a nossa água. E vamos dar uma temperada nela com um pouquinho de sal.
Eu trouxe aqui alguns temperinhos diferentes, né? Esse aqui é um deles, tá? É um temperinho que a gente encontra na Casa do Norte. Tem vários nomes, certo? É um temperinho pronto que a gente geralmente encontra na Casa do Norte. Ele é a base de orégano. É como se fosse um chimichurri. E é uma delícia. Certo? Temperadinho. Ó. Aumentar o nosso fogo. E agora sim, colocar o nosso flocos de milho. Com muito cuidado. Colocando aos pouquinhos e dando sempre uma mexidinha, tá, gente? Tem gente que gosta de usar cuscuzeira, né? Tem todo um... algumas parafernálias, né, hoje para se fazer um cuscuz, né? Então, as coisas próprias, né? Bom, a gente vai pelo simples, trivial, que a gente quer fazer em casa. Então, a ideia nossa aqui sempre é ensinar receitinhas pra gente fazer em casa, certo? Somos o lado B. Como eu gosto sempre de dizer, culinária underground. Então aqui, ó, a gente vai dar uma breve umedecida nele e vamos deixar essa água esquentar. Vamos ver se tá bom de tempero. Tá uma delícia. Agora vamos deixar dar uma bela esquentada. Olha só o que aconteceu, que interessante. A água, ela acabou secando, né? Fez toda a parte desse cozimento e agora virou uma massa. Né? A gente tem até o pessoal que brinca, né? Tô mais suado que tampa de cuscuz. Realmente é isso. E acaba evaporando tudo, né? E pode ver que ele começa a ficar tipo uma cola, ó. Tá vendo? Esse é o segredinho. Olha lá. Pode ver que você mexe, ele já tá mexendo certinho. Quer dizer, ele já criou uma goma, vamos dizer assim, entre eles. Então isso fica bem legal, essa questão, é sinal que já está no ponto, que a gente já pode desligar e partir para um outro processo que é muito legal também. A gente vai utilizar aqui uma forma, né, dessa forma de pudim, essa simples aí que a gente encontra, todo mundo tem uma em casa na realidade, né? Então a gente vai fazer o quê? A gente vai cortar os ovos, certo? Vou cortar aqui direitinho. O que eu quero fazer com esses ovos aqui? Eu vou jogar ele no fundo aqui, certo? Jogar ele no fundo. E aquele processo que a gente falou de colocar margarina ou azeite antes do preparo, justamente é para essa parte aqui, entendeu? É justamente para ele chegar nessa hora aqui. E soltar rápido, né? Não grudar. Então isso é muito importante, tá, gente? A gente ter isso em mente. Tá? Então aqui a gente espalhou aqui de uma forma no fundo, né? Não sei se dá pra vocês verem aí. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui nessa câmera aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Tá vendo? Espalhei aqui pelos fundos. Certo? Pra deixar aqui mesmo. E agora a gente vai fazer um experimento, na realidade, né? Com a pimenta biquinho. Pimenta biquinho é aquela que não arde, certo? Então o que eu vou fazer? Eu também vou colocar ela aqui, ó. Vou jogar algumas aqui pra gente ver. Além de dar uma corzinha diferente, né? Vamos ver se a gente consegue ter um efeito desejável com ela. Certo? Então essa é a parte aqui que a gente vai colocar nossa massa do cuscuz e vamos ver se dá certo. Bom, nossa forma, ó, ele já tá aqui, certo? Então, beleza. Agora você pode fazer duas formas: você pode levar para a geladeira e deixar esfriar e tirar depois. Ou você já pode virar agora, quente, né?
e comer quente mesmo. Como eu sei que aqui o pessoal tem fome, então a gente vai tentar tirar quente mesmo, beleza? Agora a gente vai tirar o cuscuz e vamos ver se vai dar certo, né? Tchan, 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 tchan. Então, gente, olha só como que ficou bonito nosso cuscuz. Tá vendo? O ovo ficou na parte de cima, fazendo uma parte de decoração. As pimentas biquinho também fizeram o efeito desejado. Você pode adicionar muita coisa ainda. Pimentão verde, cebolinha, salsinha. Enfim. É isso aí, gente. Cuscuz paulista, a nossa receita de hoje. Aqui do Rango do Alê.